Aqui pessoal, como é o sistema de filtragem aqui da água dos decantadores, ó. A água cai aqui, vai pro sedimento, vai lá pro fundo. Aí o rapaz tá abrindo aqui, deu uma descarga. Aí é o descarte do tanque, né? Hã? Aí é o descarte do tanque. É, que eu vou passar pra... É, justo, passar aí o excesso, né? É. Aí aqui é o descarte da fezes do decantador. É. Você puxa aqui, aí ela sai. Mas é o bolso que vai passar aí. Aí pronto, agora vem faz essa filtragem aqui, ó. É. Olha o processo. Essa aqui tá livre, até ali é o bolso.